E aí, pessoal, mais uma vez aqui, mais um vídeo, mais uma devocional. O que eu quero falar para você hoje é uma coisa muito simples e muito prática. Na verdade, a gente tem vivido, né, tempos de muitas decisões, e a história que eu tenho para contar para você hoje é a história do muro. Existia uma propriedade onde haviam dois lados. Nessa propriedade, um lado era farto, né, próspero e rico, e o patrão era um carrasco. Do outro lado, era uma propriedade ainda começando seu crescimento, os primeiros brotos, ainda a terra toda mexida, e os primeiros brotos começavam a aparecer, e existia no meio dessas duas propriedades um muro. Aí um dia, alguns empregados foram trabalhar nessas propriedades e acontece que do lado de lá do muro, naquela pastagem verde de frutas e de árvores frondosas e tudo mais, o patrão, ele fazia com que os funcionários deles trabalhassem em troca do prato de comida daquele dia. Do outro lado, ao contrário disso, uma terra que ainda não produzia, uma terra ainda mexida e vermelha, e só alguns brotos apareciam, o dono daquela propriedade, ele recompensava muito bem os funcionários, dando a eles boa parte de tudo que era plantado ali. Então, todos eles que ajudassem a plantar, no dia da colheita, eles teriam parte daquela produção e também seriam donos daquela terra. Acontece que muitos funcionários preferiram ficar no lugar que representava riqueza, que representava prosperidade. Uma minoria deles vendo a possibilidade no futuro serem donos de uma parte da terra e podendo ser recompensados ali naquele dia, ficaram com aquela terra que os brotos ainda eram novos, e uma boa parte dos funcionários ficaram em cima desse muro. O dono daquela terra cheia de frutos e cheia de prosperidade, dava risada porque ia cair a noite e eles iam ter que se decidir. E aí um dos funcionários falou, né, com um daqueles que estava no muro, falou assim: por que você não se decide, não vem para cá? Aqui nós temos a possibilidade de um dia ser dono da terra, nós vamos receber por tudo aquilo que a gente fizer, tudo vai ser muito bem recompensado, e desse lado você só tem, né, do lado de lá você só tem o prato de comida pelo dia de trabalho, é só para você se manter em pé mais um dia e trabalhar mais um dia. E aquele funcionário em cima do muro olhava para um lado, aquela terra vermelha, olhava para o outro, aquele pasto verde, as árvores cheias de frutos, quando o dono da propriedade passou perto e deu risada e falou para ele assim: pode ficar aí em cima porque já está anoitecendo e o muro é meu. Às vezes a gente tem algumas decisões na nossa vida em que a gente fica em cima do muro, mas a gente ainda não entendeu que o muro, né, a dúvida, os questionamentos fazem parte da estratégia, muitas das vezes, do diabo para dividir o nosso futuro. Às vezes aquilo que você acha que é bom hoje, né, que te dá prazer, às vezes não é aquilo que Deus tem para a tua vida. Quem nunca entendeu, eu quero deixar bem claro isso aqui hoje. Às vezes dentro das igrejas é pregado que o pecado é ruim, que o pecado é isso, que o pecado é aquilo. E eu quero te dar uma outra visão sobre o pecado. O pecado não é ruim, o pecado é prazeroso, o pecado é gostoso, o pecado dá prazer. A diferença é que na interpretação correta, falando sobre o pecado, a Bíblia diz que o pecado gera a morte. Ou seja, a consequência do pecar é a morte, mas nunca foi escrito na Bíblia que o pecado é ruim, que o pecado não é gostoso. O que a gente tem que entender é que tudo que nós plantamos e tudo que nós conquistamos faz parte do futuro. Tudo aquilo que eu vivo hoje, eu vivo pensando na eternidade. A terra que eu tenho tentado comprar, a terra que eu tenho tentado conquistar, é uma terra eterna.
uma terra onde mana leite e mel. Às vezes parece loucura, e para quem não é cristão, acreditar no céu ou mesmo acreditar que existe o inferno pode parecer loucura, mas a gente vive um mundo de dois lados apenas, não existe uma terceira via, são dois lados, é sim e não, mentira e verdade, morte e vida. Então, da mesma forma que eu creio em todas essas coisas, eu acredito que existe Deus e que existe o diabo. Eu acredito também que existe céu e que existe o inferno. E dessa forma eu tenho que me decidir, não tem como levar a vida em cima do muro, porque o muro pertence ao diabo, a dúvida pertence ao diabo. E se eu vivo em cima desse muro, eu vivo muito mais próximo de ir para o inferno do que para o céu. O céu é um lugar de conquistas, de muito trabalho aqui na terra, de muitas às vezes dificuldades, porque se abster do pecado, correr do pecado não é fácil, né? Às vezes a gente vê muita gente, né, bancando de santarrão, bancando de santão, e na verdade levam a vida toda podre, toda errada. E eu vou falar agora até com o risco de algumas pessoas se ofenderem, mas existe muita gente de terno, paletó, gravata, que não tem uma vida para ser seguida. Existe muita gente que bate no peito, coloca uma Bíblia debaixo do braço e não é modelo para ninguém. Ou às vezes é um cristão só da porta para dentro da igreja. E ele mesmo não é exemplo para a vida de ninguém. Então que você seja exemplo para as pessoas que te cercam, as pessoas que te rodeiam. Que você seja um exemplo a ser seguido. Jesus, ele disse, se quer, né, para a gente ser igual a ele, ir após ele, para a gente tomar nossa cruz e segui-lo. E aí eu digo o seguinte, que a gente deve não apenas ser imitador de Jesus, que a gente não tem que ficar apenas com a imagem de Jesus, mas a gente tem que tentar também refletir a imagem dele na nossa vida e tentar também com que pessoas olhem para nós como modelos de Jesus. Às vezes, se parecer com Jesus vai ser muito difícil, vai ser algo até inalcançável, mas não é algo impossível. Tentar andar como Jesus, falar como Jesus é algo muito simples. Viver uma vida de santidade é algo muito simples. Depende da gente escolher. Uma vida de santidade é uma vida de prática todos os dias. É todos os dias praticar a Bíblia, todos os dias praticar aquilo que muitas das vezes eu estou cansado de ler. Falar das parábolas, contar das histórias, saber referências bíblicas, ler a Bíblia de Gênesis a Apocalipse não é importante. O importante é praticar a Bíblia. O importante é praticar as histórias que eu aprendi da Bíblia. Isso é importante. Vestir um terno, uma gravata e parecer, né, crente, parecer cristão não é importante. O importante é eu ser cristão. O importante é eu ter palavras para as pessoas que me cercam. Não adianta eu ir lá e fazer ofertas de 50, 100 reais na minha igreja quando na verdade eu não tenho moral dentro da minha casa, eu não tenho moral no bairro onde eu moro, porque eu devo para todo mundo. Não adianta eu bancar uma pessoa próspera, andar de carro zero, né, e ser uma pessoa que as pessoas olham e imaginam a riqueza e tudo mais e viver triste dentro da minha casa. A prosperidade é algo de Deus para a nossa vida. Porém, prosperidade não tem a ver com riqueza. Prosperidade tem a ver com viver aquilo que Deus tem para a nossa vida em paz. Ou seja, se eu sei administrar 1 milhão de reais e com 1 milhão de reais, além de conforto, além de estabilidade econômica e financeira, eu sei viver em paz com isso, isso é prosperidade. Se eu tenho 1 milhão, mas eu vivo correndo atrás de dinheiro, eu vivo correndo atrás de não perder esse 1 milhão, não tenho paz para dormir, não tenho paz para viver, isso não é prosperidade, isso é uma gaiola de ouro. Às vezes, por ter um envolvimento grande com a música, as pessoas me perguntam a respeito de música. E quantas vezes eu dei esse exemplo, que artistas muito consagrados da música, artistas que fizeram sucesso mundial, e eu dou exemplos como Elvis, como Michael Jackson, como Whitney Houston, são referências da música mundial. E são pessoas que morreram num estado de
pura tristeza, profunda tristeza. Pessoas que não conseguiam ter paz, pessoas que a fama e o sucesso roubaram a paz delas, pessoas que não conseguiam, que morreram, né, alcoólatras, que morreram com drogas, que morreram em depressão, que morreram, né, à base de suicídio, como o caso do Kurt Cobain, do Nirvana, tantos outros que perderam suas vidas justamente por conquistar fama e sucesso. Não souberam administrar e isso não era prosperidade. E eu vou um pouco além. Existem artistas da música cristã, da música gospel, que vivem isso. Vivem uma busca constante pelo sucesso. Estão mais preocupados em colocar um single nas paradas de sucesso do que tentar algo que adore realmente a Deus. Quando Deus não precisa de sucesso, Deus não precisa da melhor música, da melhor melodia, Deus precisa da melhor adoração. É lógico que se nós aliarmos a melhor melodia, a melhor canção, a melhor adoração, tudo isso vai fazer com que o trabalho seja ainda melhor. Mas não devemos buscar simplesmente uma via desse sucesso. Todas as vezes em que nós pensamos em decisões, que precisamos tomar decisões, tomar postura sobre alguma coisa, a gente sempre vai perceber que existem dois lados. E nesses dois lados existe sempre um muro, e esse muro pertence ao diabo. A dúvida, o questionamento, tudo isso não pertence a Deus. Deus é aquele que coloca no teu coração paz e que te dá certeza das coisas que Ele te apresenta. Tudo que for de Deus para a tua vida, Ele vai te colocar, vai te apresentar, e você vai ter certeza daquilo, você vai ter total convicção de que aquilo foi de Deus para a sua vida. Quero que você fique com essa palavra nessa devocional e que você esteja acompanhando nosso programa de segunda a sexta, às 11 e às 18 horas da tarde aqui pela TV Libertas, aos sábados e domingos em horários alternativos, e que você siga acompanhando o programa Ministrar. Deus abençoe e até uma próxima devocional.